Atenção emissoras que fazem parte da RCT, Rede Comunidade de Televisão, para a formação de rede. Com a Feira da Loucura por Sapatos, aconteceu a 18ª edição do Baile da Idade de Ouro. O evento está integrado à programação de aniversário da cidade e contou com a presença da prefeita Fátima Daut, que conversou com nossa equipe. Eu brinquei com todos que Novo Hamburgo ontem fez 90 anos, então Novo Hamburgo também está na Idade de Ouro. E recebê-los aqui neste momento agradável, de alegria, né? Dançar um pouquinho com eles, conversar, é fantástico. Os alunos desse cursinho preparatório estão tendo a revisão final antes do Enem. Tô bem ansiosa, assim, nervosa, com um pouco de medo também, mas eu tô confiante. Para controlar a ansiedade, o cursinho disponibiliza acompanhamento com psicólogo. E nessa reta final, a coordenadora faz uma recomendação aos alunos. Hoje eles ainda podem estudar, fazer mais uma revisãozinha à tarde. Amanhã descansar, liberar, né, toda essa ansiedade, para se prepararem melhor para a prova no domingo. O Exame Nacional do Ensino Médio, o Enem, é aplicado há 19 anos, com a finalidade principal de avaliar o desenvolvimento escolar e acadêmico do aluno e garantir vagas nas universidades públicas e federais. Além de uma rigidez maior na segurança, o exame está sendo aplicado em 2 domingos seguidos. O novo modelo de aplicação agradou os alunos. Muito melhor, porque quando era tudo junto, a pressão era maior, pelo fato de que você tinha que estudar para português, para matemática ao mesmo tempo, isso acarretava muita coisa. Agora que é dividido, aí dá mais tempo de estudar e também o nervosismo acalma um pouco. A cada ano cresce o número de universidades que aceitam alunos selecionados no Enem, inclusive no exterior. Estudantes brasileiros podem usar a prova do Enem para ingressar em 18 universidades portuguesas. Os candidatos já sabem disso e muitos pensam em estudar além mar. Na verdade, eu queria muito, né? Tipo, estudar fora e tal, conhecer outros países. Isso é uma oportunidade muito boa. O Programa de Estudos de Pós-Graduação organizado pela CAPES, a Coordenação de Aperfeiçoamento de Pessoal de Nível Superior, vai criar redes de pesquisas internacionais para melhorar a qualidade dos estudos acadêmicos brasileiros. E tudo partindo de iniciativas promovidas pelas próprias instituições. Internacionalização, por outro lado, é fundamental hoje, tanto para ganhar qualidade no ensino como na pesquisa. Isso é o que se observa em todos os países e é o que caracteriza, em última análise, a construção de universidades com inserção internacional de alto nível. Isso que nós pretendemos para as universidades brasileiras. O programa disponibiliza 300 milhões de reais para apoio aos projetos. O início das inscrições será divulgado em edital no mês de dezembro. Para participar da seleção, as instituições de ensino superior devem ter no mínimo 4 programas de pós-graduação e pelo menos 2 cursos de doutorado recomendados pela CAPES. Ele é um edital competitivo
quer dizer que as universidades vão estar competindo um contra outros para uma das 40 vagas que a gente tem para financiamento dentro desse programa. A duração dos projetos deve ser de 4 anos, com início a partir de agosto do ano que vem. Marcos, que é professor e mestre em línguas estrangeiras aplicadas pela Universidade de Lyon 2, na França, disse que o intercâmbio é importante na vida de qualquer profissional. Trouxe áreas e temas do conhecimento que não eram tratados aqui na Universidade de Brasília. E, na verdade, até hoje eu sinto um impacto muito positivo dessa experiência que eu tive. Para a diretora de Assuntos Internacionais da Universidade de Brasília, o programa de pós-graduação da CAPES pode impulsionar a internacionalização das universidades brasileiras. Abrir perspectivas internacionais, visões da pesquisa, da ciência de fora e, principalmente, mudar a cabeça das pessoas no sentido de tolerar novas práticas, aprender novas línguas, novas formas de abordagem da realidade, metodologias, isso obviamente enriquece o nosso trabalho interno e a nossa possibilidade de formar de fato os nossos futuros pesquisadores e inovar na pesquisa. Essa galerinha animada já está cheia de planos para o futuro. Ela quer ser uma veterinária que vai ser a maior veterinária do mundo! Laura, Vitória e Guilherme são irmãos. A mãe, Alessandra, não mede esforços para manter essa turminha, além de feliz, saudável. Há 6 anos, ela e o marido tomaram uma decisão: guardar o sangue do cordão umbilical dos filhos em um banco de sangue particular. Então, o obstetra comentou de algumas doenças que estavam sendo pesquisadas, principalmente o diabetes, que estava sendo pesquisada a partir da coleta do cordão umbilical, e como na família do meu esposo tem a questão genética, né, da diabetes, então a gente optou em fazer a coleta para, se um eventual problema que ele tivesse, que ele apresentasse, ele tivesse como tá resolvendo, né, como tá se curando. Além de um investimento inicial, Alessandra desembolsa por ano cerca de R$ 2.000 para deixar esse material armazenado. A gente prefere garantir a coleta agora, que no futuro a gente se arrepender por que não ter feito a coleta. Rico em células-tronco essenciais para o transplante de medula óssea, esse material valioso pode tratar mais de 80 doenças, como linfomas, leucemias e anemias graves. Hoje, o congelamento de sangue do cordão umbilical pode ser feito em bancos privados, como é o caso da Alessandra, e também em bancos públicos. A doação em banco público não custa nada para quem doa e nem para quem recebe. Diferente do particular, quem faz a opção por armazenar em um banco público doa material para qualquer pessoa que precisar. No Brasil, existem 13 bancos desse tipo, espalhados por todas as regiões do país. A coleta é feita em maternidades públicas após a passagem da mãe por uma triagem. Caso a mãe aceite doar o material, a coleta é feita durante o parto. Geralmente, as placentas, a gente sabe que elas são jogadas fora, né? Elas não, a princípio, elas não têm serventia para nada. Quando a criança nasce nas maternidades, as placentas, elas são desprezadas. O que que a gente faz? A gente pega essa placenta, faz uma limpeza, uma assepsia do cordão umbilical e aí, com uma bolsa própria para esse tipo de coleta, é feita a punção da veia umbilical, né, desse cordão. E por gravidade, esse sangue ele escorre para dentro da bolsa. As amostras de sangue do cordão umbilical ficam congeladas e as informações genéticas de cada uma delas são registradas em um arquivo interligado a uma rede de bancos públicos no país e no mundo. Isso significa que uma doação feita em Brasília pode servir para um paciente de qualquer estado do Brasil ou de qualquer outro país. A partir do momento que houve uma compatibilidade, foi identificada a compatibilidade do cordão com o paciente, o banco é acionado. Se for Brasília, é o Banco de Brasília, se for no Pará, é no Banco de Pará, enfim. E esse transporte dessa unidade até o centro transplantador, o próprio Redome também ele gerencia. Música.
Quando o verão se aproxima, junto com ele, vem a vontade de perder uns quilinhos. Muitas vezes, emagrecer não é somente uma questão estética, mas de saúde. Há um ano, Thaís escolheu a dança e o treino funcional como aliados na perda de peso. O resultado foi animador, perdeu 7 quilos. Quando a gente começou a fazer as aulas, a Savana foi me explicando que é tudo uma mudança de hábitos mesmo, tanto na alimentação, nas escolhas que tu faz no dia a dia, né, de subir uma escada, fazer uma caminhada um pouco maior, enfim, escolher uma comida um pouco mais saudável. E eu preciso confessar, não estou na minha melhor forma, mas quando eu perdi bastante peso foi exatamente o momento que eu cuidei bastante da minha alimentação, aliado com exercício físico, né, então isso é inegável. Sim, as pessoas querem ficar magras, bonitas, o corpo perfeito, mas elas sabem que tem um caminho para isso. Então não existe mais assim, ah, eu quero só emagrecer. Eu tenho dor nas costas, eu preciso melhorar minha dor nas costas. Eu tenho dor cervical, eu preciso melhorar minha dor cervical. Porque todo mundo sabe que não adianta chegar e simplesmente sair fazendo exercício sem uma avaliação prévia. A atitude de Thaís foi correta. Mudança na alimentação e prática de exercícios com a orientação de uma professora. Mesmo quando a grana está curta e não dá para seguir na academia, por exemplo, é essencial conversar com um profissional, estudar alternativas e não cair na tentação de resultados milagrosos. A minha dica é a pessoa se conscientizar, dar o primeiro passo, ter um pouquinho de paciência, mas perseverar, né? Conseguir manter esses resultados. E um hábito novo, uma forma nova para que ela não precise novamente recorrer a dietas imediatistas e sim ela conseguir manter uma qualidade, né, e a estética que ela deseja, né? É isso que as pessoas têm que entender, que não existe essa coisa do eu a academia vai fazer um milagre em cima de mim. O treino que a professora vai dar vai me salvar. Não, é 80% a culpa é do aluno. A alimentação dele. E 20% é o teu treino. É a tua dedicação. Outra dica importante é controlar as expectativas e a ansiedade. Alcançar a meta leva tempo. O ideal é buscar orientação nutricional e manter os exercícios durante todo o ano. Mas se não for possível, não adianta exagerar já de início. É importante não exagerar tanto para perder aqueles 3, 5 quilos em um mês. Isso torna um pouco, não perigoso, mas não tão bom assim, né? Que seria um... É tudo que vem rápido, a gente acaba perdendo rápido. Então seria interessante aquele trabalho mais progressivo. E aos pouquinhos a gente perdendo e melhorando a qualidade dos exercícios e trabalhando de uma forma mais contínua do que aquela coisa um pouco mais exagerada durante 2 meses. Tanto para o público que faz exercício quanto para o público que não faz exercício, esse foco, né, de diversificação, de orientação, de consciência, de alimentação regular, né, de organização alimentar, ele é o principal para a gente conseguir ter sucesso e resultado. Poder comer melhor, sem se privar todos os dias, e conseguir a regularidade na atividade física, certamente não são tarefas fáceis, mas trazem mais resultados do que apenas o emagrecimento. É outra vida, assim, tu acorda numa outra disposição, tu sabe que hoje tem treino, então tu já começa o dia com mais gás, ou às vezes tu tá naquele dia terrível, assim, que tu não aguenta mais, e aí tu chega aqui no treino e tu extravasa tudo, assim, então varia de dia pra dia, né, mas a motivação é sempre a mesma, né, de buscar uma vida um pouco mais saudável e estabilizar a correria, assim. Pode cair. Vai, Thaís! Acabou de comprar um carro novo. A família veio junto para ajudar a escolher. Mais forçudo, né? Agora ele vai dar conta de atender toda a família, é isso? Vai dar, vai dar. Isso aí vai dar. As vendas de veículos novos têm crescido no país. Em outubro, a alta foi de quase 28% em relação ao mesmo mês do ano passado. No ano, 1 milhão e 800 mil veículos foram licenciados no país. Um crescimento de 9% na comparação com o mesmo período de 2016. A produção também cresceu 42% em outubro, em relação a outubro de 2016. Quase 250 mil veículos foram fabricados no mês.
A alta na produção já passou dos 28% no ano em relação a 2016. O aumento da venda de veículos dentro do Brasil não foi o único fator que movimentou a indústria automobilística. O país está vendendo mais para o exterior. Até o outubro, o país exportou quase 640 mil veículos, um faturamento de mais de 40 bilhões de reais. Vale um destaque que nós temos hoje uma capacidade instalada perto de 5 milhões de unidades. Então, se a gente está produzindo 2 milhões e 700, a gente ainda precisa avançar muito para chegar nessa capacidade de 5 milhões. Portanto, a gente espera que tanto as vendas no mercado interno quanto as exportações continuem crescendo. O nível de emprego na indústria também está melhorando. Outubro foi o quarto mês seguido de alta nas contratações e tem menos funcionários com os contratos suspensos em esquema de layoff. O setor está otimista e aposta em mais negócios. O Rogério, por exemplo, quer começar 2018 com um carro novo e já está à procura de um modelo. Quero mais conforto, ar-condicionado, direção. Como eu estou viajando mais, né, então eu preciso de um carro mais confortável. Na RCT, você acompanha séries de sucesso no mundo todo e uma programação regional com muita informação. Os maiores clássicos da TV. Uma paródia sobre um grupo de prisioneiros durante a Segunda Guerra Mundial. Guerra, Sombra e Água Fresca. Um casal típico americano com um detalhe. Ela tem o poder de fazer mágicas. A Feiticeira. Aqui na RCT, você tem as melhores séries e programação local de qualidade. RCT, Rede Comunidade de Televisão. Olá você, meu amigo, olá você, minha amiga. Voltamos a falar aqui de Capão da Canoa, litoral norte do Rio Grande do Sul. Muitos eventos foram realizados recentemente. A Feira do Livro, aqui na Praça Bojanowski, no centro de Capão da Canoa. O nosso Canal 6 também estará promovendo, agora no mês de dezembro, a abertura oficial da temporada de veraneio, com shows e atrações fantásticas, promovidos aqui mesmo, pelo nosso Canal 6. A Rede Televisão, que ocupa a sexta posição entre todas as emissoras da NET aqui do litoral norte gaúcho. Isso é muito bom. Nós queremos agradecer também a todos que de uma forma ou de outra têm contribuído aqui com o nosso canal de televisão. Muitas manchetes, matérias e logo logo também estaremos mostrando a nossa nova casa na parte superior do Shopping das Águas, em pleno coração da Paraguaçu, para quem conhece Capão da Canoa, aqui bem em frente à Sociedade de Amigos Capão da Canoa. E é claro, com a chegada da temporada de veraneio, muitas preocupações também do Magistério Público Estadual. Será que as aulas vão entrar no mês de dezembro, janeiro? Aqui em Capão da Canoa, nós temos vários problemas nesse sentido. Eu tenho certeza também que os senhores nas suas comunidades aí. Mas aqui em Capão da Canoa, como todos sabem, nós trabalhamos muito justamente com a chegada do veraneio. E muitos desses estudantes, professores das escolas estaduais têm outras atividades além do magistério, além, é claro, também os alunos de assistirem às suas aulas, dificultando, portanto, esta proposta em função aí da greve dos professores. Então, essas dificuldades nós teremos e com certeza nós, com isso, haveremos de informar os nossos telespectadores nos próximos dias, pois uma reunião com a coordenadoria 11ª CRE aqui na cidade de Osório, bem pertinho de Capão da Canoa, nós teremos a grande reunião decidindo, portanto, a situação, como vão ficar as aulas no mês de dezembro e também janeiro. Na temporada de veraneio, é cruel aqui no litoral norte gaúcho, estudantes tendo aula,
e professores que poderiam estar ganhando seu dinheirinho, estar trabalhando aqui justamente nas escolas. Diretamente de Capão da Canoa, Ângelo Galhardo para o Jornal da Rede.